Bem-vindos de volta a mais um e aí, professor? Oi, Martin. Olá, Walter. Então, aqui estamos. As pessoas estavam esperando por isso há muito tempo. Bem, nós não queríamos fazer esse programa antes de sabermos o que o homem ia dizer, certo? Correto. Então, vamos entrar no assunto e tentar montar o quebra-cabeça para que faça sentido. Mas antes, Martin, a gente precisa orar. Sim, vamos abrir com uma palavra de oração. Pai Celestial, obrigado mais uma vez por nos dar a oportunidade de debater esses assuntos importantes que acontecem no mundo e temos que colocá-los em um quadro profético. Então, por favor, ajude a iluminar nossas mentes e nos guie nessa conversa em nome de Jesus. Amém. Amém. A Laudato Deum não está sozinha, não é apenas um documento único. Não, na verdade é uma exortação. É uma exortação. Eu devo dizer que quando eu ali, eu estava um pouco desapontado. Parecia mais um trabalho de escola, não é mesmo? É interessante você dizer isso porque eu acho que muitas pessoas, como dissemos, sempre há um grande alarde antes do lançamento de uma dessas coisas. Por quê? Por que há um grande alarde? Mas devemos perceber, como eu disse, que não é um projeto único. Ele tem uma continuidade. Há muitas suborganizações que embarcaram nesse bonde. E não apenas suborganizações, mas todos os sistemas políticos se levantaram, todos os partidos políticos se levantaram há anos. Esse movimento verde, tudo que tem a ver com isso. E todos os ataques que você tem, os ativistas climáticos, tudo isso. Este é um programa longo. Estes são apenas pequenos indicadores apontando a uma direção. E não vão ser repetições daquilo que já foi feito? E eu acho que é nesse ponto que algumas pessoas erram. Elas esperam que em cada uma delas haja um corte claro. Eis aí a legislação pela qual esperávamos. E acham que isso vai surgir da primeira besta? Não, não, não. A segunda besta. Ouve o que a mãe tem a dizer. E então implementa os desejos da mãe. Não é a mãe que vai implementar os seus desejos, mas a segunda besta vai implementá-los. E se a segunda besta parece não fazer o que ela tem que fazer, se ela parece não estar jogando o jogo, como se fosse uma filha mal criada, ela vai ter que ser reprimida. E entrar na linha. Temos que observar mais, temos que olhar outros assuntos, outros documentos, para ver o que está sendo implementado, para que quando a imagem profética estiver completa, tudo seja implementado. É verdade. Temos que olhar um pouco para trás, Martin. Hoje o tema é Laudato Deum contra o Projeto 2025. Vamos ver um pouco das notícias mundiais recentes. Jornal de Nova York, um alerta mundial que atingiu telefones, televisões e rádios. E eles se certificaram, lá nos Estados Unidos, de que não fosse muito divulgado. Em outras palavras, eles não explicaram por que fizeram isso. Era apenas para testar o um antigo equipamento, para ver se ainda faria o trabalho, certo? Toda televisão, rádio e telefone nos Estados Unidos transmitiu uma mensagem na quarta-feira que dizia: Este é um teste do Sistema de Alerta de Emergência Sem Fio Nacional. A gente não tem que ler tudo. Quantas vezes os testes foram realizados em escala nacional? Essa foi a sétima vez que um teste nacional do Sistema de Alerta de Emergência foi transmitido para rádios e televisões. E este foi apenas o segundo teste que foi transmitido para todos os dispositivos celulares. Então, quão importante é, Martin, que toda a nação seja integrada na internet? É a nação inteira. Mas, por isso, as identidades digitais e tudo mais. Eles querem, na verdade, o um mundo inteiro participando disso. Eles isso. são os pioneiros. Mas se aplica a todos. Se aplica à África, por exemplo. O que você acha? Ah, com certeza. A todos os países. Então, quais tipos de alerta posso esperar? Bem, há poucas circunstâncias em que você notificará o país inteiro a respeito de algo, disse o senhor Schlach-Mir. Alertas presidenciais podem ser enviados em uma emergência nacional. Mas ele não definiu a emergência nacional. Exato. Existem falsos alarmes? Sim. Em janeiro de 2018, as pessoas do Havaí receberam um alerta de emergência falso, avisando-as da chegada de um míssil balístico. Eu me lembro disso. Você se lembra? Não, infelizmente não. Então, este é o único. a pequena pista que pode ter algo a ver com eventos nucleares. Mas se não for, pode ser terremotos, desastres climáticos. Uh -huh. e quanto a uma emergência climática nacional? Sim, o que dizer a respeito da emergência climática? Então, é isso que aconteceu nos Estados Unidos. É muito interessante. E no mesmo dia, a mesma coisa, Martin. A mesma coisa aconteceu na Rússia. O que aconteceu em Moscou? Sirenes tocaram em toda a Rússia e as estações de televisão interromperam os programas regulares para anunciar os alertas na quarta-feira, como parte de um grande treinamento para testar a preparação da resposta de emergência do país contra a luta da Ucrânia. Eu só queria dizer que eu acho que eles colocaram essa parte em meio aos combates da Ucrânia só para tentar usar a Ucrânia, mas esse não é o real motivo. Como parte do treinamento, as estações de televisão anunciaram os alertas, dizendo atenção a todos, a preparação do sistema do alerta público está sendo testada, por favor, fiquem calmos. A mídia russa disse que o cenário de exercícios menciona o perigo do aumento de um conflito entre poderes nucleares. Eles foram um pouco mais claros aí, né? Agora, independentemente se aconteça ou não, isso não está plantando a semente do medo? Isso é o tempo todo operando com esse monstro do medo. Sim, quer dizer, o tempo todo o clima é usado para uma campanha do medo. Eu também acho muito interessante a maneira. Pela qual eles retratam o evento, como a mídia apresenta aquilo. Antigamente, eles diziam: ah, o furacão tal está se aproximando, preparem suas casas, fechem as janelas, isso, isso e aquilo. Mas agora é tudo uma mega tempestade está chegando, cuidado! Uma tempestade apocalíptica. Eles usam a pior tempestade da história da humanidade. Correto. Então, quando finalmente acaba, e ainda que seja muito ruim, nunca é tão ruim quanto eles previram. Mas há muito mais sobre isso para falar. Mas o que estamos tentando dizer é que há essa constante representação do medo, o subconsciente está sempre esperando por algo que algo ruim aconteça. A Bíblia diz que as calamidades vão aumentar. Sim. O diabo está preparando a mente das pessoas para isso, dando a situação uma cara naturalística ou de holocausto nuclear, enquanto pode ser apenas um sinal dos tempos. Definitivamente, porque a Bíblia diz que não devemos temer. Portanto, a Bíblia nos avisou com antecedência que essas coisas aconteceriam. Mas agora, o diabo e seus cones estão tentando fazer com que você tenha medo. E. Esteja sempre alerta para algo ruim que vai acontecer, quando sua confiança deveria estar direcionada para outro lugar. Pois é. Então, a mídia russa disse que o cenário dos exercícios menciona o crescente risco de um conflito entre poderes nucleares e simula a resposta a uma situação na qual 70% das casas e todas as infraestruturas vitais foram destruídas. Grandes áreas contaminadas por radioatividade e uma mobilização geral anunciada. Coincidentemente, você acredita nisso? Eu não acho que seja tanta coincidência. O governo dos Estados Unidos, na quarta-feira, está testando o sistema de alerta de emergência designado para permitir ao presidente falar com os americanos em 10 minutos durante uma emergência nacional através de rádios e televisores. Então, Martin, o mundo está sendo preparado para algo. Com todo esse, esse climão de emergência climática, de que a catástrofe está chegando, os oceanos vão inundar tudo, haverá destruição em uma, uma escala jamais vista. Isso tudo está preparando algo que vai acontecer na mente. Correto. E o que é que eles querem que aconteça na mente? É isso que temos que ver. Então, isso tudo são ferramentas? Sim, ferramentas. Bem, já que a emergência climática é tão ruim assim, como as nações vão reagir? O Sky News anuncia que os motoristas em Singapura agora precisam pagar 88 libras para uma simples permissão de possuir o carro. O carro não está incluído. Isso vai deixá-lo fora do alcance de quantos? Talvez a maioria. Praticamente todos. Ninguém terá carro, apenas os milionários que poderão comprar um, certo? A cidade-estado é o lugar mais caro do mundo para se ser um motorista. Com o preço dos carros indo às alturas, fora do alcance dos cidadãos de classe média de Singapura. A necessidade de diminuir sua expectativa de alcançar uma vida boa para uma vida boa o suficiente, diz o sociólogo Tan Ernst Sear. Então agora temos algumas pessoas, junto à principal delas, que é o Papa, nos dizendo o que é bom suficiente para nós. É ele quem decide isso. E todos os seus asseclas vão dizer sim. E mesmo que não sejam seus asseclas, muitos líderes têm sido influenciados pelo seu pensamento. Bem, diz que a marca da besta será colocada na mão ou na testa. Ok. Agora, Martin... Quando a Bíblia diz que todo mundo maravilhou-se, ou seja, recebeu o mesmo modelo de pensamento que o da besta, isso não é um assunto muito sério? Claro que é. Bem, essa linguagem soa como Klaus Schwab? Você. você não terá nada e será feliz. Estão todos cantando a mesma música. Mais um artigo. Suíça considera prender qualquer um por três anos que aqueça sua casa a mais de 19 graus Celsius, caso o país seja forçado a racionar gás por causa da guerra na Ucrânia. A legislação está se tornando bastante dura, não é? É. É precursor. É precursor. Porque você pode ver que lentamente está se aproximando do rumo que isso tomará. Não haveria angústia como nunca houve antes? Isso aí não parece angústia? Sim. <laughs> Nós vivemos em uma cidadezinha pequena. É um lugar bastante quente. Quente demais para muitos. A gente se acostuma ao calor com o tempo. Se a nossa temperatura cai abaixo de 25, a gente corre para pegar nossos cobertores, pois todos acham que está quente. É verdade. Já em Londres, quando faz 11 graus centígrados, eles dizem que é um dia adorável. Exatamente, 25 é uma onda de calor. Sim, e as pessoas vão até para o hospital. Então, eles estão criando esse clima. O Departamento de Finanças explicou que a multa diária poderia começar com 30 francos suíços, cerca de 26 libras. Ele acrescentou que a taxa poderia chegar até 3 mil francos suíços. Martin, esse tipo de legislação também foi introduzida em muitos outros países, onde era ilegal citar certos versos da Bíblia, e você poderia até mesmo pagar multas em torno de mais ou menos. Ou até mesmo ser preso. Podia até ir pra cadeia. Então, a sua liberdade de movimentar-se, sua liberdade de fazer coisas e de expressão já era. estava descendo pelo ralo. E tudo isso é para o bem comum. É tudo para o amor fraternal, como nós já vimos tantas vezes. Tudo isso é para o benefício da humanidade. Sim, isso é para o bem comum, para o bem comum. Há outro artigo na revista Nacional do Net Zero para a prisão. Como é óbvio agora, a emissão zero de carbono é, por definição, coercitiva. Martin, a emissão zero significa que você tem que parar de respirar, porque você produz CO2. Se você vai ter emissão zero, você tem que parar de respirar. Mas eu tenho notícias para você: mesmo que você pare de respirar, quando você apodrecer, você vai produzir CO2. Então você não pode nem mesmo apodrecer depois que morrer. Isso é uma ideia idiota, me desculpa, mas é idiota. E de qualquer forma, se a emissão zero se torna norma na atmosfera, tudo morre porque as plantas não terão mais nutrientes. E eles não terão nada para respirar. Pois é. Elas não poderão produzir oxigênio. Então, o mundo da emissão zero é um mundo de proibição, banimento e restrição. Do jeito que a coisa evolui, você não poderá comprar o tipo de carro que você gostaria ou cozinhar com o tipo de forno que você preferiria ou até mesmo comer mais do que um pedaço de carne que você costumava gostar. Isso porque uma vaca produz gases estufa quando elas respiram ou arrotam. Isso é pior que um carro. É interessante quando você olha para essas notícias, porque você vê os ativistas climáticos bloqueando as ruas, você vê os motoristas ficando furiosos, pulando de seus carros, batendo os ativistas climáticos, Atirando-os da rua e dirigindo sobre eles. Essas pessoas terão que aprender uma lição, Martin. Ah, com certeza. Que tal uma multa bem cara? Uma multa pesada ou um tempinho na cadeia só para que eles voltem à linha? O que dizer de campos de reprogramação? Uhum. A Hillary Clinton não disse recentemente que todos os seguidores do Trump têm que ser reprogramados. Não é verdade? Sim, é claro. Então parece que o mundo está sendo reprogramado. E qualquer pessoa que não quer ser reprogramada é um inimigo do Estado. Os ministros querem dar-se os poderes para criar novas ofensas criminosas e aumentar as penalidades civis como parte dos esforços para alcançar os objetivos da emissão zero. Segundo as propostas, as pessoas que falharem em seguir os regulamentos para reduzir o consumo de energia poderiam enfrentar até um ano de prisão. E multas de até 15 mil libras. É ainda mais caro? Sim, mas isso é na Grã-Bretanha. Sim. Agora, 3 mil, 5 mil, 15 mil libras. Martin, onde as pessoas vão conseguir esse dinheiro? Não, cadeia. Pois é. Mas nesse caso, eles terão que soltar alguns criminosos para ter espaço suficiente. Você lembra da situação do Covid na África do Sul? Eles tiveram que soltar criminosos para abrir espaço para as pessoas que estavam violando os lockdowns da Covid. Exatamente. As pessoas que queriam respirar tiveram que ir para a prisão. Enquanto que os assassinos foram libertados da prisão. Bela lógica, não? Isso não cria um clima? Com certeza. Agora, esse tipo de conversa, esse tipo de legislação, surgiu por causa da Laudato Deum? Ou já existia antes? Isso foi antes da Laudato Deon, é por isso que estamos mostrando essas coisas. Ok, então houve um movimento atrás das cenas para reprogramar a, a mente da humanidade. E se a humanidade não aprende, então uma calamidade ou duas é muito útil. Eu não estou dizendo que eles criaram a calamidade, não é necessariamente isso, mas eu não diria que é impossível. Seja como for, se a calamidade é natural ou produzida por, por outras forças, incluindo demoníacas, ou se é feita por homens, o resultado é o mesmo. O resultado será sempre o mesmo. Muito bem. As pessoas também poderiam ser processadas por prover falsa informação sobre a eficácia energética ou a obstrução de uma autoridade de segurança. Então haverá uma legislação contra as fake news. Mas isso será fake news de acordo com eles? De acordo com eles, sim. Então, 32 mil cientistas podem dizer que não há mudança climática. Todos eles serão. E um papa com nenhuma educação em climatologia diz que há, sim. E o mundo tem que ser programado para pensar como ele quer. É isso aí. É assim é que é. É assim que funciona e está caminhando para isso. Muito bem, mais um artigo. Uma empresa de utilidades bloqueou milhares de clientes de seus termostatos inteligentes em Colorado. Milhares de moradores do Colorado encontraram seus termostatos inteligentes bloqueados durante uma onda de calor na semana passada, a fim de prevenir uma queda do serviço por alta demanda. Essas pessoas não têm ideia do que é viver na África do Sul, não é? Não, mesmo. Elas acham que se 5 mil pessoas estiverem sem eletricidade, é um grande desastre. Temos interrupções contínuas diariamente e 65 milhões de pessoas ficam sem energia a cada 3, 4 horas por dia. E às vezes, muito mais do que isso. Muito mais. Então, isso, isso é controle. Sim. Não é interessante que até os sistemas solares. Até se você colocar energia solar, ela é ligada à rede. Às vezes eles podem dar problema, mas você não precisa de um agente para vir consertá-lo. Eles o consertam pela rede. Eles podem mudar todas as configurações pela rede. Eles não poderiam desligá-lo dela? Sim, também dá para desativar. Então você está no controle de quem? Eles controlam. Bem, eu não sei se implementaram, mas estavam falando no nosso país que se você estiver usando energia solar terá que pagar um subsídio ou uma taxa pela eletricidade que você deveria estar usando da rede do país. Que não funciona? É. <laughs> então é assim, mas não é só a eletricidade, é a água também. Sim. Se você tem um poço, eles querem colocar um medidor nele. Se você não tem um poço, eles querem colocar um medidor de chuva para que você pague pela chuva. Se eu não me engano, isso já está implementado. Então, quem possui o ambiente? Quem possui o clima? O governo. Eles podem mudá-lo? Sim. Eles não usam tecnologia para isso? Eu acho que sim. Muito bem. Mas, seja como for, se você pode controlá-lo, você pode usá-lo como arma. Sim, podem. E a arma pode mudar o pensamento das pessoas. Mas e se o pensamento está associado à moralidade? Então, fica interessante. Porque então não é apenas um problema ambiental, mas um problema moral? Vamos entrar em uma moralidade. Este é um artigo católico, cartas, caminhando para a igreja num domingo sem carro. Eles querem introduzir uma legislação para reduzir a emissão de carbono. E caminhar para a igreja fará isso? É o que eles pensam. Então, ir a pé para a igreja colocará menos gases no meio ambiente. Então é melhor pararmos de respirar enquanto vamos para a igreja? Porque isso também pode emitir gases, não é? Especialmente se toda a família for para a igreja. Verdade. Então, domingo. Introduzir uma legislação com relação ao domingo. Isso é um problema moral? Sim. É parte da lei moral, não é? Fé e valores. Desacelerar para encontrar o verdadeiro descanso sabático. Barbara Brown Taylor, se lembrando da infância, sugere que o mandamento poderia ter sido lembra-te do dia de sábado para mantê-lo chato. Ela diz que o domingo era um dia em que você não podia vestir jeans, jogar cartas, andar de bicicleta ou ir ao cinema. Tudo o que você podia fazer era ir à igreja de manhã, sentar em casa, ficar entediado e depois voltar à igreja novamente mais tarde. Ela sugere que o dia fosse menos restritivo. Andar de bicicleta, tomar um café, um vinho com um amigo, gastar tempo juntos, tocar um instrumento, escrever, desenhar, divertir-se. Não ser produtivo, mas em vez disso, tentar apreciar as coisas que chamamos de vida, nos lembrando que é um presente. Então, existe esse desejo de mudar o pensamento da humanidade de volta para uma mentalidade de descanso dominical, mas também para incluir mais pessoas. Que se você não quiser ir à igreja, pelo menos faça uma caminhada, tome um café com um amigo ou só tire um dia de folga. A marca poderá estar na mão ou na testa. Você pode ser convencido que isso é moralmente correto ou simplesmente aceite porque é um dia para se relaxar. Outro artigo. Os católicos portugueses lutam para trazer de volta o Domingo Livre de Trabalho. A luta por um Domingo Livre de Trabalho, mais do que justa, é necessária para que haja vida familiar para todos, para que as famílias e trabalhadores possam viver juntos e fraternizar e construir um mundo mais justo e mais solidário. Disse a organização. Então, a Laudato Si, que saiu em 2015. Propagou a legislação do domingo, não é? Agora, aqui, você tem todas essas coisas acontecendo no fundo. E agora, vamos para Laudato Deum. Certo. Então, isso já foi alcançado. Nós podemos ver que as organizações e as pessoas, em sua capacidade pessoal, já estão pressionando por esse descanso dominical. Temos cartas, temos organizações, igrejas. Organizações governamentais, todas entrando no mesmo bonde. Aqui está o Jerusalem Post, de 24 de setembro. Nosso maior pecado são as emissões. Temos que nos arrepender da mudança climática. Esta é uma opinião, publicada pelo Jerusalem Post. Estas opiniões não influenciam outras opiniões. Sim. E isso mostra que não há. Ninguém excluído desse processo. E mesmo se for uma mentira, se você repeti-la o suficiente, as pessoas acabam acreditando. Neste dia de assombro, não há uma causa mais nobre para os judeus do que salvar a humanidade assegurando que a aliança de Deus de não inundar o planeta será, em uma certa medida, por causa das nossas ações. Então, há uma nova missão para Israel. Não é mais representar a Deus, mas salvar a Terra da mudança climática. É isso aí. O pecado climático. Muito bem. É para esse propósito que nós fomos criados, que nós sobrevivemos e florescemos. Não há maior cumprimento da missão do judeu que honrar e salvar a majestade da criação de Deus. E fazer isso como indivíduos e parte de um coletivo judeu global, com Israel como nossa plataforma nacional. Por causa da observância do Shabá em Israel, as emissões de gás carbônico são reduzidas por um terço, chegando a quase emissão zero no Yom Kippur. Mais uma vez, em um dia especial: Yom Kippur, o Dia da Expiação. Martin, nós estamos vivendo no Dia da Expiação antitípico. Então eles querem que o mundo inteiro perceba o efeito maravilhoso que é manter o Shabat. Porque ele reduz as catástrofes climáticas e emissões climáticas. Então, Marte, o mundo inteiro e o resto do mundo deveria implementar um dia. Como já vimos nos artigos anteriores, eles estão indo para o falso sábado. Muito bem. Então iriam para o primeiro dia da semana é, o e querem fazer uma lei para ele? Portanto, a batalha vai acontecer principalmente nas nações cristãs. Se cada denominação dos judeus santificasse o Shabat como dia de descanso sem consumo, e este exemplo fosse seguido por outras comunidades de fé, então o Shabat salvaria os judeus junto com o planeta inteiro. Eles não estão plantando uma ideia? Ah, com certeza. Ela não está sendo absorvida pelo Ocidente? Sim. E se as pessoas quiserem dizer, estamos falando sobre o, o sábado do sétimo dia, o povo judeu já mostramos em artigos anteriores, em que há um povo climático em Israel que é a favor do descanso no domingo. Muito bem. Vamos falar agora das grandes empresas. Vamos ver o que a Apple tem a dizer sobre isso. É claro que não devemos esquecer que. Quando falamos sobre a empresa Apple, que é maçã em inglês, há uma mordida nela. Aí as pessoas podem concluir o que quiserem. Precisamos dizer algo, Martin? Bem, é interessante. Eu acho que grande parte do mundo está pensando assim. Será que os aparelhos da Apple vão funcionar com baterias? Eu não sei. Baterias neutralizantes de carbono? Existe algo assim? Não é necessário minerar a terra para se conseguir fazer uma bateria? Não tem que usar equipamento para tirar ela do chão? A, a produção de baterias de carros para as novas gerações de carros elétricos. Não coloca mais carbono na atmosfera do que o sistema de carbono original? Eles acham que não. Eles acham que não. Eles ignoram isso, não é mesmo? Mas também a representação da Mãe Terra. Pode ser, mas. Será que tudo isso talvez esteja ligado ao que o Papa tem reservado para isso? É para uma mentalidade, Martin, uma mentalidade. Para eles, a Mãe Terra é uma deusa, é Gaia. Vamos voltar para os documentos. Isso foi apenas para contextualizar. Acho que vai ser uma discussão bastante longa pelo aspecto de coisas. Agora, antes que a Laudato Deum saísse, este é o um relatório do Mundo Católico a respeito do assunto. Eles escreveram o seguinte artigo. O que eu penso que a Laudato Si 2.0 dirá é o seguinte. Isso foi antes da publicação. O que, que eles queriam com esse documento? A pessoa humana, de acordo com Gênesis, tem um lugar privilegiado no mundo. A tradição patrística fala do homem como um cantor, como alguém que dá a voz para o resto da criação de Deus, para proclamar a sua glória. Nós falamos sobre glória nos programas anteriores. Ela tem que ver com o caráter a lei que retrata o caráter de Deus. Vejamos o que essas instituições católicas romanas estavam esperando deste documento. Mas eu também pensei que a Igreja Católica precisava dizer algo mais do que a CNN disse. Ou, pelo menos, não apenas o mesmo com as mesmas palavras e um pouco de água santa acrescentada. Eu também pensei que o movimento ambiental secular colocasse alguns perigos para a ortodoxia cristã. Eu também acredito que o Papa precisava apontá-los. O que eu estou sugerindo é que, se olharmos para a pessoa humana integralmente, nós precisamos considerar o ambiente total, incluindo o ambiente moral no qual ele vive. Martin, eles não querem moralidade nesse documento? Definitivamente. E, e, e vimos que outras pessoas também estão falando sobre o pecado da omissão. Correto. Parece-me que isso requer um tipo de abordagem holística, suave, que demande uma visão integral daquilo que se está fazendo e não que foque apenas em algumas partes da agenda ambiental física. Eles estavam querendo uma diretriz moral. Nem, em nome da parceria e diálogo fraternal, deveria a igreja negligenciar o que foi especialmente sua responsabilidade: o ambiente geral humano. Com suas dimensões físicas e morais. Eles querem uma direção moral. Eles querem uma direção moral. Eles não querem apenas um documento para a CNN dizendo quão mal está o clima. Mas também podemos dizer que na encíclica Laudato Si, estava lá. Já existia. Já existia. Agora, Martin, quando lemos a Laudato Deum. Não havia nela nenhuma diretriz moral. Isso é verdade. Quer dizer, Deus, eu acho que foi mencionado três ou quatro vezes, Jesus, uma ou duas vezes. Todo o documento era, na verdade, um monte de jargões. científicos. Era um jargão com um pouco de panteísmo aqui e acolá. E o resto parecia mais um trabalhinho de escola, de ciência popular. E não de ciência verdadeira sobre a situação. Muito bem. E Martin, há um grande furor no mundo hoje sobre isso, porque agora o mundo inteiro tem que mudar. Você tem que ir de veículos de combustão para veículos elétricos. E, como já dissemos, a produção de veículos elétricos, além dos perigos das baterias explodirem, como temos visto, até mesmo os navios não querem transportar esses carros mais por causa dos perigos de explosão, fogo, etc. Mas o pensamento tem que mudar. Então a indústria de automóvel tem que mudar. Isso não gerou até mesmo greves? Sim, muitas. Os Estados Unidos tiveram grandes greves. Eu não sei se já pararam. Se você vai parar todas essas indústrias, os sindicatos não ficariam sem suas armas? Ah, com certeza. Muito bem. Mas nós lemos no Espírito de Profecia, na Carta 200 de 1903, que os sindicatos serão uma das agências que trarão à Terra um momento de angústia como nunca houve desde o início do mundo. Muito bem, Martin. Eles querem que você desça o seu nível de vida. Você tem que aceitar só o que é básico, e não aquilo que você gostaria de ter. Exato, e nós vimos isso nos artigos que mostramos. Sim, as pessoas não vão ficar felizes com isso. Mais uma citação. A corrupção política está destruindo o amor pela justiça e a consideração pela verdade. E até mesmo na América Livre, governantes e legisladores, para conseguirem o um favor público, irão se submeter à demanda popular por uma lei que imponha a observância do domingo. A liberdade de consciência, que custou um sacrifício tão grande, não mais será respeitada. No conflito que virá em breve veremos exemplificado nas palavras do profeta O dragão irou-se contra a mulher e saiu para fazer guerra contra o remanescente de sua semente, os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. O conflito todo vai afunilar-se na direção dos mandamentos. Verdade. E todas essas coisas, tudo que acabamos de ver, temos que olhar. Será que isso já está na Laudato Si? E agora na Laudato Dio? E está tudo junto. E precisamos lembrar... Que se você quiser atacar a lei de Deus completamente, você tem que atacar o selo de Deus, que é o um mandamento autoritativo, o que dá validade a toda a lei, porque explica quem é o dono da lei. Quem é que manda? Então, Martin, a legislação dominical será um ataque à lei de Deus, com certeza. Então, vamos para o documento em si. Laudato Deum. Como dissemos antes, fala muito pouco sobre moralidade porque ele não tem que colocá-la lá. Mas ele também não tem que introduzir a legislação. Ele só tem que apontar o dedo a uma direção. Na Laudato Si, ele já fez menção ao decreto dominical. Exatamente. Então, ele não tem que fazer isso na Laudato Deum. Ele abordou toda a questão e o ângulo da moralidade na Laudato Si. Certo? Então, o que ele está fazendo agora? Temos que voltar à imagem profética. Temos aqui na tela, nesta imagem, as duas bestas que estão envolvidas em trazer o mundo a um ponto de decisão. Uma delas já está com a mão sobre a legislação e a outra já está quase lá. Correto. Então, esse é o simbolismo da imagem aí atrás. Esta besta. Me refiro à primeira besta de Apocalipse 13, o papado tem que apontar o dedo na direção da segunda besta. Então a mãe tem que dizer à filha: Filha, é isso que eu quero que você faça. O que já está acontecendo. Mas quanto a segunda besta já respondeu? Ela só vai responder depois da Laudato Deum. Ou já começou a responder depois da Laudato Si? Sim, ela já está se movendo na escuridão. O Papa não visitou os Estados Unidos e falou Sim. nos salões legislativos daquele país? Sim. Com certeza. E as datas são muito interessantes. E agora estamos no ponto da Laudato Deum. Vamos ler alguma coisa dela. Não é útil confundir o multilateralismo com a autoridade mundial concentrada em uma pessoa ou em uma elite com poder excessivo. Quando falamos sobre a possibilidade de alguma forma de autoridade mundial regulada por lei, nós precisamos não necessariamente pensar em uma autoridade pessoal. Nós falamos, acima de tudo, de organizações mundiais mais efetivas, equipadas com o poder de prover para o bem comum global. A eliminação da pobreza e da fome e a garantida defesa dos direitos humanos fundamentais. Então, ele está falando sobre os mesmos assuntos de novo. Está pedindo por uma autoridade mundial com poder. Exato, influentes. Ok. Por acaso eles não começaram a implementar isso durante a pandemia? Sim. Eles queriam. Que a Organização Mundial da Saúde tivesse total autoridade sobre todas as nações, tribos, Exato. pessoas sobre esse assunto. Portanto, aquela crise de saúde teve um propósito. E o que dizer então de uma pandemia climática? Sim, crise climática. Ele está pedindo por um corpo com os mesmos poderes uhum. e cada nação teria que ceder sua autoridade. Para se sujeitar a isso. Essa não é uma questão universal. Sim. Então, quando a marca da besta for aplicada para cada nação, tribo, pessoa e todos forem forçados, então o mecanismo, as organizações já terão que estar no isso lugar. Isso mesmo. E já não estão. Já estão em posição. Continua a ser lamentável que crises globais continuem a ser desperdiçadas. Quando poderiam ser ocasiões que trouxessem mudanças benéficas? Isso não soa muito como o Fórum Econômico Mundial? É exatamente a mesma expressão. Ele não está soando como Bill Gates? Também. Não podemos desperdiçar uma boa oportunidade, uma boa calamidade. Nunca desperdice uma boa crise. Nunca desperdice uma boa crise. Então a legislação foi implementada. Sim. E agora, nós temos que fazer o quê? Veja a profecia. Exato. Há duas mãos aqui. Tem a primeira besta e a segunda besta. De acordo com a profecia, qual vai ser a besta executora? É a segunda besta? Isso, é essa que está implementando tudo. Lá não diz que ela vai forçar o mundo? Sim, mas não ela, mas por meio da segunda besta. A segunda besta vai forçar o mundo a adorar a primeira besta. E como se adora a primeira besta? Obedecendo-a. Não é? Adore a Deus e dê glória a Ele. Esta é a mensagem do primeiro anjo. Mas aqui é adore a primeira besta e dê glória a ela. Sim, se maravilhou após ela. Maravilhe-se após ela. Receba sua mentalidade. Martin, temos que guardar nossa mente. Nós temos que começar a perceber onde estamos na corrente do tempo. Porque a maioria de nós está dormindo. Está apenas olhando para tudo isso apenas como, ah, é só mais uma falha. Muito bem, então temos dois pontos muito distintos aqui. Ele está pedindo por um corpo mundial que tenha poder. E depois ele diz que não podemos desperdiçar uma boa catástrofe. Temos que utilizá-la para implementar uma legislação a nossa legislação. O que já fizeram? Continuando. A médio prazo, a globalização favorece a troca espontânea e cultural, maior conhecimento mútuo e processos de integração de povos, que acabam provocando o um multilateralismo de baixo, e não simplesmente um determinado pelas elites de poder. O papado, em sua Fratelli Tutti, não trabalhou para esse objetivo? É isso aí. Trazendo todas as religiões juntas. E todas estão no mesmo barco. Exatamente. E agora também nós vemos na citação do Espírito de Profecia que será a, a demanda popular que fará com que as pessoas se curvem a isso. É por isso que diz que não será apenas das elites no poder. Eles querem que os simples também estejam implementando isso. Eles já vêm trabalhando há muito tempo para implementar isso. Com certeza. Não vai ser depois. Da Laudato Deum. Pois já está lá. Por essa razão, reitero, que a menos que os cidadãos controlem o poder político, nacional, regional e municipal, será impossível controlar o dano causado ao ambiente. Muito bem. Então agora ele está falando com as pessoas comuns. Você deve se envolver, você deve ter o meu pensamento, senão vai ter uma calamidade. E se você não se unir ao meu pensamento, as calamidades vão garantir que você o faça. Isso mesmo. E em seguida, eles podem usar transmissões de emergências nacionais ou até mesmo mundiais. Sim, e legislação. E um partido governador como a Organização Mundial de Saúde. Que, aliás, já está acontecendo. Então, todo mundo tem que estar a bordo, do mais baixo ao mais alto. Todo mundo está indo atrás da besta. Ponto 65. Portanto, as criaturas desse mundo não mais aparecem a nós meramente debaixo de um disfarce natural, porque o ressuscitado as está misteriosamente segurando para si mesmo e direcionando-os para a plenitude como seu fim. Martin, quando eles colocam o pronome em letra maiúscula, é um grande alerta para mim, porque isso é linguagem oculta. Que normalmente é aplicada a Lúcifer. Aquele, o Injustiçado. As flores do campo e os pássaros que seus olhos humanos contemplaram e admiravam estão agora imbuídos de sua presença radiante. Se o universo se desdobra em Deus, que o enche completamente, existe um sentido místico a ser descoberto na folha, na montanha e no orvalho e também na face do pobre. O mundo canta um amor infinito. Não podemos falhar em cuidar dele. Isso é puro panteísmo. Sim, é a Mãe Terra. Isso é Mãe Terra. Isso é oração a Gaia. Isso é paganismo em sua melhor forma. É puro mal o que está escrito ali. E você percebe que, se você acaba de ler e não sabe disso, parece bom. E da Glória Lúcifer, porque Lúcifer é aquele com A maiúsculo. Considerando que as emissões por indivíduo nos Estados Unidos são duas vezes maiores que aquela de indivíduos que vivem na China, e cerca de sete vezes maior do que a média dos países pobres, podemos afirmar que uma grande mudança no estilo de vida irresponsável conectado ao modelo ocidental poderia ter um impacto significativo a longo prazo. Como resultado, junto a decisões políticas indispensáveis, Deveríamos estar fazendo progresso no caminho pelo cuidado genuíno um para o com o outro. Isso para mim é impressionante. Ele não se importa com as emissões de uma nação? Isso não importa. Não importa. Ele alcança os Estados Unidos. Então, o que ele está inferindo é que os Estados Unidos devem guiar o caminho. Isso é o que ele está inferindo. Essa é a linguagem que a Segunda besta está usando para dar a instrução. E a forma na qual ela é implementada e feita será conduzida pelas legislações da segunda besta. Mas nós devemos lembrar que a segunda besta introduz a legislação para que a primeira besta receba honra e glória. Então, as pessoas que esperavam que a Laudato Deum falasse sobre a legislação. Estão errando os sinais dos tempos. Exato, e eles estão esperando a instituição errada para fazer isso. Sim, a segunda besta vai fazê-lo. Portanto, é por isso que ele está mirando na segunda besta, os Estados Unidos da América. Isso, para mim, é um cumprimento profético. Em termos de ciências, nós nem precisamos mais falar sobre isso, porque ele está citando a ciência popular, que é como um trabalhinho de escola. Eu tenho certeza que ele nunca escreveu isso. Provavelmente foi algum especialista jesuíta que fez uso da ciência popular ignorando a verdadeira ciência. A gente nem vai falar disso. Nós estamos interessados nos aspectos proféticos. Então nós temos o panteísmo, o paganismo, o luciferianismo, tudo isso está no documento. E nós temos, como você disse, muito pouco de Jesus. Muito pouco do verdadeiro Deus, mas nós temos o pedido aos Estados Unidos para fazer o que ele quer. Exato, é exatamente nesse estágio que estamos. Este artigo é bastante interessante. É da Agência Nacional Católica. O Papa Francisco lança o plano de ação da Laudato Si. A plataforma de ação da Laudato Si focará em sete setores: famílias paróquias, escolas, hospitais, negócios, organizações e ordens religiosas. Você acha que é uma coincidência que ele está usando o número 7? Não mesmo. Não é uma referência divina a si mesmo? Sim, e a linguagem usada, sete anos, também é profética. Muito bem. O Papa explicou que o plano de ação também tem sete objetivos. A resposta ao grito da terra. A resposta ao grito dos pobres. A economia ecológica, a adoção de estilos de vida simples, educação ecológica, espiritualidade ecológica e envolvimento da comunidade. Quanto da humanidade implica isso? Tudo. Toda. Tudo isso. E também, como mencionamos anteriormente, tem questões de moralidade também. E se eu ignorar a moralidade dele? Você terá que ser reeducado. Ah, eu terei que ser reeducado. Por isso, eu renovo o meu apelo. Vamos cuidar da nossa Mãe Terra. Isso é uma organização religiosa ou uma organização pagã? É pagã. É pagã? Vamos superar a tentação que nos torna predadores de recursos. Vamos cultivar o respeito pelos dons da Terra e da criação. Vamos inaugurar um estilo de vida em uma sociedade que é finalmente sustentável. Martin, se respeitássemos Deus... Então, todas essas coisas seriam alcançadas automaticamente. Mas ele ignora Deus. É isso mesmo, e. Ele adora a criatura ao invés do Criador. Exatamente. A Bíblia não é contra isso? 100%. E precisamos entender que esse não é um novo documento ou um novo artigo. Esse era o plano. O plano de ação. E quando foi implementado? 2020. Martin, que ano será sete anos após 2020? Eu acho melhor não fazermos essa conta, ou vamos ter problemas. Ora, ora, você não consegue somar 7 a 2020? Por que não, Martin? Exato. Por acaso você está com medo de se encrencar? Imagina eu. Então vamos deixar que os ouvintes façam as contas e acrescentem sete anos a 2020, para assim descobrir em que ano esse plano de ação será completado. Isso. Ok? Em uma jornada que durará sete anos, nos deixaremos ser guiados pelos sete objetivos da Laudato Si que nos mostrarão a direção enquanto perseguimos a visão de uma ecologia integral", disse o Papa Francisco. Martin, ele está dando sete anos a partir de 2020 para que você finalmente aceite a sua mentalidade. E já vimos isso acontecer. Nós vemos isso. Não é mesmo? Nos artigos que mostramos antes mesmo de a Laudato ser publicada. Lentamente, mas com certeza, todas essas coisas estão sendo implementadas. Martin, isso aí é luciferianismo. Porque Deus não está nessa equação de maneira alguma. E, infelizmente, o mundo inteiro, neste momento, está se perguntando e sendo capturado por isso. Ok. Há esperança. Todos podemos colaborar, cada um com sua própria cultura e experiência, cada um com sua própria iniciativa e capacidade, para que a nossa mãe Terra seja restaurada para sua beleza original e a criação possa mais uma vez brilhar de acordo com o plano de Deus. Mas que Deus definitivamente não é o Deus da Bíblia. O que vai acontecer à mãe terra quando Jesus voltar? Será totalmente destruída. Vai virar um abismo. Será então Martin que eles vão conseguir o objetivo deles? Não. Não. Eles estão tentando fazer o contrário do que a Bíblia diz que vai acontecer. Veja, eu não sou contra cuidar do meio ambiente. Vamos deixar isso bem claro, porque por várias vezes fomos mal eu interpretados. Eu odeio poluição. Destruição e todas essas coisas. Eu odeio toda essa poluição que estão fazendo no ar e que é muito evidente em outros países e regiões. Os chemtrails não são bom para o meio ambiente. E plantar... Com esses metais pesados espalhados e outras coisas, não é bom para o meio ambiente. E toda essa poluição e todas essas coisas, eu sou favorável aos processos naturais que Deus nos apresentou. Isso é verdade, porque, mesmo os alimentos que cultivamos, não usamos produtos químicos e pesticidas, tudo isso, porque. Nós difundimos o método de Deus, o cultivo orgânico, como ele faz em seus ecossistemas perfeitos. Nesse sentido, somos ecologistas. Pois é. E tem uma coisa que é muito clara. Se você faz do jeito de Deus, você automaticamente estará em harmonia com a criação dele? Porque, sabe, quando eu estava no mundo, um animal para mim era apenas uma comodidade. Você podia fazer com ele o que quisesse. Mas uma vez que você percebe que isso é a criação de Deus, ele se torna especial. Nós defendemos um estilo de vida natural. Então existe uma maneira boa que é a de Deus, ela dá glória a Deus. E existe o jeito do diabo que dá glória a outras forças, as forças pagãs, a Lúcifer. Então quando dizemos que quando eles têm um artigo afirmando que que o sábado é bom para você e tudo mais, se fosse mantido da maneira bíblica, concordariam 100%. Mas não é assim. Não, não é assim. É sempre do jeito do diabo. Então, vamos avançar. Não vamos dizer muito sobre a Laudato Deum, porque ela não diz muita coisa. Não, mas está dando ordens para marchar. Certo, então vamos reiterar. Ele dá um paradigma, uma norma, com muitos adjetivos para fazê-lo parecer poderoso. Então, ele salienta o panteísmo. E a necessidade de que toda a humanidade entre a bordo. Ele salienta a importância de que as empresas participem e também de que todas as pessoas se envolvam nesse programa. Ele quer que os Estados Unidos tomem a liderança. Esse é o resumo da Laudato Deum. Agora, se os Estados Unidos vão tomar a liderança, algo deve mudar, certo? Sim. E o que queria aquele artigo católico? Queria moralidade. Isso. Mas a moralidade já estava na Laudato Si. Então, os Estados Unidos, a segunda besta, vai vir a bordo com a questão da moralidade. Nós falamos sobre o pêndulo que deve oscilar. Deve mudar de lado, certo? Então vamos falar do projeto 2025. Construindo agora uma vitória conservadora através da política, pessoas e treinamento. Não é o bastante que conservadores ganhem as eleições. Se vamos resgatar o país das mãos da esquerda radical, precisamos de uma agenda governante e de pessoas certas nos lugares certos, prontas a levar adiante a agenda já no primeiro dia da próxima administração conservadora. É interessante que esse primeiro dia também esteja em maiúscula. Esse é o objetivo do projeto de transição presidencial 2025. O projeto irá construir a partir de quatro pilares que irão, coletivamente, pavimentar o caminho para uma administração conservadora efetiva. O que eles querem, Martin? Eles querem legislação. Uma legislação moral. Isso mesmo. Eles querem que a moralidade volte. Eles querem lidar com essas questões que estão saindo dos trilhos no mundo. Toda essa coisa aí do LGBT que e mais, seja lá o que for, tem que se dar um jeito nisso. Toda essa agenda woke tem que ser combatida. O pântano tem que ser drenado. Eles trazem de volta toda aquela terminologia. Esse documento tem mais de 900 páginas. Ele é integral e foi escrito pela Fundação Heritage. E não foi só uma pessoa que escreveu isso. Foram centenas. Exato. O Tucker Carlson não era parte da Fundação Heritage no passado? Sim, ele está muito envolvido, mesmo quando, um dia antes de ser demitido da Fox, ele fez aquele discurso que mostramos. Correto. Então, tudo isso é para a gente pensar. Eles não fariam à toa um documento de mais de mil páginas mostrando toda uma estratégia ao governo de uma natureza conservadora? A implementação dessas coisas desde o primeiro dia. Sim. Eles têm um alvo de tempo? Perfeitamente. Por que se chama Projeto 2025? Eles deram um nome. É quando eles querem tomar o poder, não é? E. Um... Martin, você acha que há uma dialética hegeliana acontecendo nos Estados Unidos? Para mover o sentimento popular a uma determinada direção? Ah, e muito. Não é interessante? O presidente da Câmara, que acabou de ser destituído, é quase como se os democratas e os republicanos tivessem se unido para se livrar dele. Correto? E qual será o resultado? Não será um outro conservador que vai tomar o lugar dele? Os democratas realmente querem votar por algo assim? Ou preferem manter um mais liberal? Eles preferem manter a normalidade. Nada faz sentido, isso é uma dialética hegeliana. É isso aí, até o presidente da Câmara dos Deputados agora removeu Nancy Pelosi e outra pessoa de seus escritórios na capital. Sim, então essa batalha entre o lado esquerdo e o lado direito e todo o assunto do Trump e dos sentimentos que estão sendo criados é um grande jogo. Eu sempre digo que somos observadores, somos guardas de Sião. Não devemos nos envolver nisso daí. Temos que tomar cuidado para não tomar um partido, sabe? Estamos assistindo, observando, observando com grande interesse 2025. E em qual ano mesmo será concluída a agenda do Papa? 2027. Uma das questões. Além de todas as questões políticas e dos outros assuntos que eles querem abordar, é a questão do descanso sabático. No documento, é dito que Deus ordenou o sábado como um dia de descanso, e até recentemente a tradução judaico-cristã procurou honrar esse mandato por meio da regulamentação de trabalho moral e legal neste dia. Além disso, um dia de descanso compartilhado torna possível para que famílias e comunidades aproveitem o tempo livre juntos, ao invés de se isolarem como indivíduos, promovendo assim uma cadência de vida mais saudável para todo mundo. Infelizmente, esse dia comum de descanso foi esquecido debaixo da pressão do consumismo e secularismo, especialmente entre a classe de trabalhadores de baixa renda. Parece o Papa falando! Eu queria dizer exatamente que parece que o Papa Francisco escreveu isso. Parece a música do Papa. Ele devia fazer uma versão heavy metal com isso daí. Todo mundo ia adorar cantar. O antigo Papa usou o rock and roll para trazer esses sentimentos? Eu sugeriria que talvez ele fizesse isso também. Mas Martin, isso é muito interessante. É interessante que eles digam dia de descanso em comum. Se todos descansassem no mesmo dia. Agora, por enquanto, eles sabem que há grupos que não fazem isso, como, por exemplo, os judeus. Isso, os judeus. E os adventistas do sétimo dia, os batistas do sétimo dia, e talvez alguns outros grupos menores. O Congresso deveria encorajar o descanso comunitário por uma emenda no ato de normas do trabalho justo para exigir que trabalhadores sejam pagos e uma metade pelas horas trabalhadas no sábado. Esse dia seria o domingo. Parece que já escolheram um dia. É um dia em mente e é um dia para tudo, para a ecologia, para o meio ambiente, exceto para trabalhadores com uma sincera observância religiosa do sábado ou um dia diferente, como, por exemplo, no pôr do sol da sexta até o pôr do sol do sábado. Neste caso, a obrigação seria transferida para este período. Casas de adoração dentro de um certo limite que possam ter trabalhadores cobertos pelo FLSA, assim como trabalhadores cujo trabalho seja requerido operarem, como hospitais e primeiros socorros, estariam isentos como seriam os trabalhadores de outra maneira isentos ao longo do tempo portanto no documento eles fazem uma exceção para pessoas que queiram descansar outro dia uhum. e para as pessoas que estão trabalhando muito bem você acha conveniente que alguém chega ah eu quero esse dia e outro fala eu quero outro dia Não, só vai durar por um tempo o que eles querem é um dia em comum isso e em seguida o padrão será o domingo isso também não se parece com a lei que Constantino apresentou na primeira vez? Parece mesmo com aquela lei. E outra coisa interessante, Martin. Mesmo que eles permitam as pessoas guardarem o sábado, quando as calamidades começarem a aumentar e as pessoas começarem a querer achar um culpado, dizendo por que não nos unimos nessa questão? Afinal, somos todos cristãos? Todos guardamos o domingo. Vamos fazer isso. Mas aí um grupinho teimoso vai dizer não, porque essa é a marca da besta. Não queremos ter a marca da besta, queremos adorar a Deus. O mundo não ficaria ofendido? Sim, com certeza. Poderia a demanda popular exigir que eles fossem incluídos? Com certeza. Portanto, durante este período de trégua, deveremos pregar a mensagem. Vamos encarar dessa maneira. E há uma visão alternativa ainda. Enquanto alguns conservadores acreditam que o governo deveria encorajar certas observâncias religiosas, tornando-as mais caras para empregados e consumidores não participarem dessas observâncias. Isso não te lembra a questão da compra e da venda? Sim, mas isso muda porque eles querem Eles diziam: as pessoas têm que pagar. Seus funcionários, por trabalharem por no domingo. Agora estão se afastando. Não, não, na verdade, isso não deveria ser trabalho. Muito bem. Outros conservadores acreditam que o papel do governo é proteger o livre exercício da religião, eliminando barreiras ao invés de erigi-las. Enquanto impor regras sobre o sábado ao longo do tempo levaria a maior custo e acesso limitado a bens e serviços, e reduzindo o trabalho disponível no sábado. Enquanto também incentivando algumas pessoas, por meio de altos salários, a desejarem trabalhar no sábado, o papel apropriado do governo em ajudar indivíduos a praticar sua religião é reduzir as barreiras a opções de trabalho, a relações frutíferas entre empregador e empregados. Muito bem. Martin, a segunda visão não te parece querer acabar de uma vez com o trabalho aos domingos? Com certeza, e os sindicatos estarão envolvidos nisso. Ah! 100%. Então, Martin. A Laudato Deum está pedindo aos Estados Unidos para entrar na linha agora. E existe um documento que acabou de sair do forno pronto para um governo conservador fazer exatamente isso, incluindo o pedido da Laudato Si para a legislação do domingo. Não está tudo pronto? Está tudo no devido lugar. Esses dois documentos, Laudato Si e Laudato Dion, e este, estão muito misturados, como você pode ver. E ainda temos o plano de sete anos do Papa. E tudo isso deve acontecer no primeiro dia de 2025. Existe um plano de sete anos, que já começou em 2020. Então, eles querem que tudo isso seja feito em dois anos dentro do novo governo, não é mesmo? Portanto, de 2025 a 2027, coisas muito interessantes podem acontecer. Quem sabe até um tempo como nunca houve um tempo de angústia. E o que dizer de tempos proféticos? Não é uma questão de marcar data, Martin. Eu quero deixar isso muito claro, caso eu esteja preocupando algumas pessoas. Mas eu estou falando em termos de desenvolvimento das previsões proféticas. Vamos aos resultados. Amplas opções de trabalho que não exigem o trabalho no sábado, para que indivíduos em papéis que às vezes exigem o trabalho no sábado tenham o poder para negociar diretamente com seus empregadores para alcançarem a sua agenda desejada. Então, os empregadores dirão. Chega de trabalho aos domingos, a menos que seja essencial, como eles disseram, como médicos. O que, aliás, até mesmo o sábado da Bíblia permite que isso seja feito. Exatamente assim. O cenário profético não está se desenrolando. Eu acho que é preciso ser cego para não ver o que está acontecendo. Muito bem. Então, Martin, quão alto deveríamos suar a trombeta? Nós não temos tempo para sentar em nossos louros e ficar quietos. Isso não é parte das três mensagens angélicas? Com certeza. Isso é. É por isso que pregamos as três mensagens angélicas. Se isso faz parte das três mensagens angélicas, então temos aqui em justa posição as exigências de Deus contra as exigências da besta, que, por sua vez, serão implementadas pela segunda besta. E quem ousare contra elas não será capaz de comprar ou vender. Como já foi dito nesse documento, haverá certas consequências. O que eles querem é um dia único e coletivo. Todos têm que participar. Todos terão que obedecer à besta. E tem que ser de tal forma que seja ligado a alguns problemas, para que não se aplique apenas às nações que guardam sábado ou domingo, mas a todos. Em outras palavras, a organização que terá o. Poder de implementar isso em uma escala universal deve, de alguma forma, ter o poder de implementá-lo também no próprio Estados Unidos da América. Então, Martin e nossos ouvintes, nós acreditamos que estamos vivendo nos últimos momentos da história da Terra. E a escolha final será entre adorar a Deus e dar glória a ele, ou adorar a besta e dar glória a ela. Todos deverão escolher, todos terão que decidir. Vamos orar. Pai do céu, que tempos interessantes estamos vivendo. Tantas ideias por aí, tantos opostos se batendo um contra o outro. Tantas questões hegelianas pelo ar. E mentalidades. Sendo forçadas em um padrão específico de pensamento. Mas nós temos uma direção, uma direção infalível, a Palavra de Deus, que nos guia nestas questões. Por favor, Senhor, nos ilumine para que as pessoas possam tomar decisões que levem à vida eterna e não à sua destruição eterna. É a minha oração, em nome de Jesus. Amém. Amém. Olá, pessoal. Estamos indo para o Brasil. Martin, I'm impressed. I don't know what you said, but uh, I hope people understood it. But in case they didn't, I could just say to them that God willing, we will be in Brazil at the end of February of 2024. So please subscribe to the website campal.com. The I don't know whether I pronounced that correctly either. But I'm sure people will understand. But I think they will understand. Thank you and see you hopefully soon. Many blessings.